Eita, pessoal, viemos para a fava novamente, viu, aqui na roça. É para juntar, para final de semana a gente bater. Já tá toda 99% seca, né, Zé? Tá boa. Já tá quase toda pronta, viu? É alguma barrinha verde por dentro. Como sempre, no final do vídeo a gente vai deixar um alô aí pros amigos que acompanha. Cinco sacos dessa fava dela assim na barra, cinco sacos desse achei, dá um saco de grão, e foi o saquinho bem cheio, né, irmão? Dá um saco desse aqui cheio de grão, cinco sacos desse aqui cheio de barra assim, ó, aí dá dá 60 quilos de caroço. Essas daqui tem bastante aqui. Coisa linda, só ouro, né? Isso aqui se chama a fava lavandeira aqui na região da gente. Tem a branca e tem essa daqui, viu? Essa daqui é que a gente costuma mais plantar dela. Limpa, rever com nem aiva, com nem coco, né? E vamos meter a mão pra cima, né? Vamos balançar a mão aqui. O dia tá só começando. Né? Daqui pra 11 horas da manhã, meu amigo. Tem fava, né, Neymar? Teve um pessoal aí que comentou falando que plantaram uma farra mais boa. Tem uma qualidade boa que é a maiga mesmo, né? Uma cabaixa bem grande, viu? Uma farra dessa aqui, cabaixa é grandona assim. A pessoa pode escadar que ela ainda amarga, mas essa daqui não amarga não. Aqui tem mais, meu. O Zé come todo dia dessa farra. Essa daqui é da base miúda, da base bem pequenininha. Tem vários tipos de farra. É, essa daqui não tem amaruz nenhum de amarga, viu? Essa daqui é... é filé, primeira qualidade. Olha que tanto da fava ali. É muito produtiva a tá da fava lavandeira, viu? Aí, né, mano, teve... essa fava. Uma aqui na beira do riacho. Pessoal, irmão, disseram que era bom a gente fazer um giral para bater, não bate o milho. Mas não, não presta não, né, Zé? Que as pás entram dentro, né? É. Porque o giral é feito de vara. Aí a vara fica com as brechas, aí a pessoa batendo essas pás entram dentro. E aí, o milho não cai porque o sabugo é grosso, né, Zé? É. O sabugo do milho é grosso, aí cai só o grão no giral. Aí vamos bater o milho no giral, né, irmão, esse ano, né? É. Fazer um giral ali em cima. Daqui para novembro tem muito trabalho aqui para nós. Essa fava aqui não acaba tão cedo, viu, de bater, de apanhar, né, Zé? É. Semana passada a gente batemos dois sacos, não foi, Zé? Quase. Foi isso. Ligeiro, senão não vai não. Vou colocar duas mãos. A gente vai colher essa fava amanhã toda. Trabalhar até 11 horas, vamos almoçar meio-dia.
Aí daqui a pouco, no final do vídeo, a gente vai mostrar a quantidade de farra que foi colhida. E lembrando, Zé, que a gente sempre dá uma avançada no vídeo, né? Porque um, para encher um saco de barra dessa, né? Demora, né? Para levar um, para encher uma saca dessa, minha gente. A gente sempre toma uma... Leva umas 3 horas de serviço. É, a gente dá uma... Mostra um saco quando tá cheio. E mostra o seio também. O pessoal vai entender, né, Zé? Que... Isso é demorado. Esse serviço é demorado, viu? Final do vídeo aí vai ter um alô pra galera. Nós vamos mandar um alô pros amigos, pras amigas. Quem não for inscrito no canal já vai se inscrevendo aqui embaixo, deixando o like aí no vídeo, pessoal, assim pra gente continuar animado pra apanhar essa farra. A gente não enfrentar, quando for no final de novembro, o dono da terra vai querer botar o gado no terreno. Aí tem que desocupar o terreno, né? É farra de bolo, não. Deus é que deu. Isso aqui é um ouro, né, irmão? Aqui na região da gente, né? Já vou despejar já, porque o saco tá ficando pesado já no ombro. Doido para fazer outra batida de fava daquela que a gente fez naquele dia. Final de semana, né, Zé? Tô ansioso, meu. A gente bate fava é sempre no final de semana. Eu gosto demais de bater fava. Abraço. Cadê daqui, né, Zé? Tô pegando fácil maribondo, viu? Tem que ser o olho no mato. Só que não tem uma casa aqui pequenininha. Só que o maribondo voou. E tá olhando pros tocos e olhando pro chão pra ver se tem água de cobra, viu? Ô, roça boa, produtiva, viu, meu? Essa é, viu? Aqui, né? Aqui, ó. É um milagre de Deus uma coisa dessa, ó. É uma coisa linda, viu? A gente tem que agradecer, né, irmão? A Deus, por Deus dar uma reta uma coisa dessa. Da saúde para poder estar trabalhando, né? Da saúde para a gente trabalhar e para a gente mostrar aqui embaixo, meu. E para a gente mostrar uma coisa dessa, né? Esse ano, né, irmão? Lembrar o pessoal, meu, que do jeito que a gente tá colhendo aqui, não estamos colhendo de modo geral, porque tem muita barriveira ainda, né? É. Tem muita barriveira por dentro. Aí ninguém tá apanhando geral, depois a gente apanha, vem com a outra apanha lá atrás, fazendo a outra colheita. O ideal mesmo é a pessoa deixar a roça ficar toda seca, né? É, pra apanhar, viu?
rapaz, irmão, que dispensava, viu a gente batendo fava, ele dispensava que era na fábrica que batia, eu acho que era que malava, era alguma máquina, mas deve ter alguma máquina, mas não tem como, né, mas tem pouco, né? Aqui tem que ser apanhado a braço mesmo. Tem que ser no braço, viu? É o trator quem bate, quando a gente aqui colhe muito, né, irmão? Aí quando tem mais pouco, a gente quer vender um saco doido que é pra ajudar, logo no começo. Aí a gente bate no lajeiro, viu? Tem gente que bate no chão, né, mano, na terra, mas junta muita terra. É. Então, aí o lajeiro, a farra fica bem aizinha na terra. Aí tira a poeira, tira a palha, né, mano, na mão e passa no vento. A gente chama aqui cessa. A gente cessa. Pra sair a sujeira, né? Pra sair a sujeira, pra sair o pó da fava. Viu? O pó da palha da fava, né? O pó da palha, é. Agora no trator bate muito, né, meu? Ligeiro, né? É, no trator com uma hora eu acho que bate a base de 10 sacos, né? É, tem um menino aqui da região da gente que bate, né? É, tem um rapaz aqui da região da gente que bate fava. É, vadiano. Mas por enquanto a gente estamos batendo na... Abraço, viu? A gente planta, né, mano, essa coisa aqui, dessa fava aqui, porque é um preço melhor, né, do que o feijão. É. O feijão, o preço é mais barato e a fava é mais cara. A gente planta aqui porque a gente planta para comer e planta para vender também, viu, que é para ajudar, né, mano, em casa, né? Mas a gente planta também feijão, macaça, né? Planta feijão também, macaça. Feijão, macaça, feijão. Feijão, macaça pra pessoa comer, né, meu? Um cozinhadinho de feijão verde é bom demais. Mas fava aqui embaixo. Tá aqui, irmão. Vai ter que o maribondo voar. Só que não viu eu, ó. É mesmo. Ó, ele tá aí. Hã? Maribondo cinzento, hein? Olha ele ali, ó. Ele voando aí, ó. Tá mesmo. Olha ele aqui, ó. Sentou aí, ó. Maribondo marreta. Aqui, né? É, se morder no olho do cara, hein? É. O medo é esse. Vamos pra aqui, modelo. Modelo não deixa voar no meu olho. Se sair, modelo uma vez, quase também lá. Achando que hoje até a meia-dia a gente vai apanhar umas duas sacas de fava de baixo. É, tem muita, né? É. O ideal mesmo é a pessoa chegar bem cedinho do dia, umas 5:30 da manhã. É. Agora a pessoa apanhando na produção mesmo, pessoal, uma vez eu apanhei 4 sacas até 2 horas, até 3 horas. Agora eu cheguei de manhãzinha, trabalhei muito, viu? Rasguei as mãos todas. Quatro sacas de baixo eu colhi de um dia. Aí quando a gente juntar umas 6 sacas de baixo, 10 sacas de baixo, a gente leva para a pedra para bater de novo. Igual a gente fez naquele dia. Eu até deixei o vídeo aqui no canal, postei. Vou deixar o link aqui embaixo dos vídeos aí que já passou. Para o pessoal assistir. Semana vai ser toda assim de trabalho. Aí que é fava. Ó.
tá aí, pessoal. Isso aqui é uma pé de pau seco que tem, ó. Só é fava, viu? Só tá com gru-gru, né? Tá, mas é com espiga, sabe? Essa daqui já tá marrento. Vou até quebrar um nível e levar pras galinhas, né? Roça boa e produtiva, viu? É milho, é fava, girimum. E girimum, meu, tem mais bom ainda para tirar? Tem mais girimum. Vamos tirar, essa semana retira. Levar milho para as galinhas. Rapaz, que hora é essa, hein, Zé? 9:30. Aham. É, 9:30. O pessoal vai embora de 11, né? É. Aqui o povo tá muito vazio. Vamos esperar a fava. Aí a gente almoça e quando for de uma hora a gente vem, né? Já tem um saco cheio ali, mas vai ter que ser só um, né? É. Já a gente vai. A gente vai subir lá pro rancho, né? Deus, acho que deu, hein? É o ouro, é o ouro. Fura a mão, né, mas ela tem um espinho. Ela tem um espinho nela que fura demais, viu? Tá aqui com um pé de pau que virou. Aí ficou desse jeito. Só é foda. Teve uma mulher que comentou aí, meu, ela entendeu que a roça não era da gente, que a gente tava trabalhando assim na diária. Aqui? Não, aqui é da gente mesmo. Essa aqui mesmo é teu, né, mãe? Essa roça daqui. Essa daqui é minha roça. Aí, o meu fica ali do outro lado, encostado não é. Não dá de tudo, Zé. Aí quando a gente termina de colher tudo, que o serviço acaba, aí quando aparece uma diária a gente trabalha, né? É. Quando aparece alguém pagando uma diária. Agora mesmo ninguém pode sair pra nada, né, velho? É. Tem que seguir em frente pra apanhar essa fava que o dono da terra precisa do terreno pra botar o gado, pra botar os bois, né, mano? É, o gado na manga do roçado, né? Olha, cara, aqui, ó. Botou pro desaforo. Não sei as abelhas, né, mano? Que no tempo da flor elas com a própria geração, né, velho, aqui. Aí a fava. Polinização. Aí a fava vinda todinha, viu? Olha, meu, que é fava ali, até para no garrão. Terreno muito bom de lavoura, viu, de fava. Terra boa. Para o pessoal entender aqui onde é o lugar, aqui é no município de Entringá e Mogeiro, na Paraíba. Praticamente na divisa do município. Todo dia a gente está aqui nessa luta. E ainda tem um milho para quebrar. E a fava para colher todinha. Olha aí o canto da fava. Que não. Olha, meu, aqui, ó. Coisa linda, viu, meu? Aqui, ó. Dois sacos. A gente vai despejar e vamos ver
Já dá os dois sacos, né? Já dá os dois sacos grandes. Será que... Vamos ver a quantidade que vai sair, né? Hoje. Colher era a gente botar a colheita do dia todo. Era não? Era, vê. Como é que é arame, né? Você fica, mas não é não, é a rama dela mesmo. Coisa linda, vamos deixar secar essa parte aí, não? Venha pra aqui, ó. Dá vontade do cara pra fazer. Ah, velho, fala, dá vontade da pessoa dormir dentro. Aquele outro lado lá, meu, olha a ponta da fava, meu, ó. É, tá ali. Aquele lado do riacho tá lá, irmão, já é do irmão da gente, né? É um ladinho, meu, que eu ajudei ele a plantar, tá vendo? É, ele tem muita fava, né? Bora lá mostrar pro pessoal, bora. Vamos lá mostrar quando a gente apanhou, né? Quando a gente tá apanhando de fava, né? E vamos subir lá pro rancho, pra montar as motos. Pra deixar um alô aí, né? Pessoal. Eu queria ir ali do outro lado, ó. Ali que tanto da fava. Aí, cara. Oi? Tá vendo? Tá os amarelos de fava. É. Coisa linda, né? Depois a gente faz um vídeo lá, né? Ainda tem base madura. É. Tá aqui, ó. É, pouco. E aqui é que tem fama. Bora de terra? Bora. Tá nublado, querendo chover. Começo de meio, lua nova. Aí gosta de dar uma chuvinha. Aí. Oi! E aí, meu chefe? Coisa linda! Oi! Uma farra aqui! Coisa linda! Venha pra cá, meu amigo! É muita abelha, né? É muita abelha, melhor agarrar pra capa de abelha e embora pro cão. Eita, é arroxo, Zé. E agora, Zé? Vamos amarrar esse. Amarra aí. Vamos cuidar na vida que tá meio-dia. E aí, Zé? É o vaqueiro atestado. É o vaqueiro da fazenda, né, Zé? É, o vaqueiro da fazenda chegou aqui. Véi, macho. A gente bota roçado. Eita. Pois aí, irmão. Eita, meu, vamos meter a mão pra cima, né? Levar essa fava lá pra cima pro rancho. Bora, Vidal, rapaz. Dá 11 horas já, viu? É, né? Bora, pá. A vontade é o cara ficar, né? O dia. É bom demais, põe a fava. Bora levar lá para o rancho, né? Lá em cima. Eu ajudo tu levar ali na frente. Agora é longe a ladeira subindo, né?
para ajudar tu, meu. Mel é forte. Aqui, tudo isso aqui é fava. Deixa eu levar um pouquinho. Tá longe do rancho ainda. Eu acho que eu não posso não com esses dois sacos não. Eita, pesado. Peso, né, Zé? É peso, isso. Tá mais de 30 quilos. Vou botar a carga na moto. Pra gente seguir viagem, né? Vamos deixar logo um alô pros amigos, né, Zé? Aí. Tá ali amarrando o saco já. Vou terminar de amarrar e vai mandar um alô pra galera. Todo dia é essa luta. Hein? A ranchinha aqui ajuda muito. A pessoa botar a moto na sombra. Deixar um alô aí pros amigos que acompanham. Galera que acompanha. Deixa eu olhar aqui, velho. Ó, meu, tem essa saca também. Essa aí é que tu vai levar, né, Zé? É, eu vou levar essa e aquela. Eu tô vendo que tu apanhasse verde também, vem. Olha aí, que agora com verde. Ah, rapaz. Aí daqui a gente vai lá pra onde a gente mora. Na Serra do Cabral de Mogeira, é longe. Alguma barra, mas tem seco, tem verde. Deixar uma alusão aqui pro nosso amigo Cícero Flaviano, né, Zé? É, pode mandar brasa aí. Que vamos embora. Canal. Meu amigo Sebastião Vieira botou aqui. Quando eu batia feijão e fava, usava uma vara. É bom também, né, irmão? Mas no pau das grossas é mais. Quebra mais a palha, viu? É bom, a gente também batia com vara. Papai mesmo batia muito com vara. É, nosso amigo Cleito Gonçalves botou aqui em Minas Gerais, a gente puxava a fava com a. Ele tá falando, mas batia de pau também. Um abraço aí pra galera de Minas Gerais, viu? Minas Gerais diz que dá muita fava também, né, meu? Minha amiga aqui também, Maria das Dores, botou aqui. Mel, fiquei muito feliz pelo abraço que você me mandou aqui na Austrália. Eu mostrei para o meu marido. Um abração aí pra você aí na Austrália e seu esposo, né? Estão acompanhando na Austrália, né, irmão? Maria das Dores. É. Um abração no canal Coisa Nordestina Oficial, viu? Tamo junto. Meu amigo aqui também, Bianca Correia, botou aqui, né, irmão? Quando eu estou fazendo caranguejo, ela botou. Eu não entendi aqui. Fava com caranguejo, meu. Mas tá valendo, viu? Fava com caranguejo, ela fava prepara. Com caranguejo, né? Um abração também aqui pro meu amigo. Ela é lá, irmã. A Bianca é lá de. Cara. Não tem que ser, não, mas tá valendo, né? Meu amigo também. Gutenberg Cavalcante tá em Alagoinha, aqui no Brejo da Paraíba.
meu amigo também, Ricardo, do canal Beleza do Nordeste. Nosso amigo Anísio, né, meu, em São Paulo. Nosso amigo Anastácio Cavalho, em Vitória, no Espírito Santo. Galera do Espírito Santo acompanhando. É, o rapaz botou aqui, mas compre um tripé para vocês filmar melhor. A gente tem, mas o tripé fica lá parado numa imagem só, né? É. Tem que ser pulando de ângulo, viu? Não pode ficar num ângulo só, né, Zé? O tripé é muito bom, mas ele, o celular ficando solto lá no vento, entra muito vento no fone. Sai com muito barulho de vento. É, e a gente filmando assim, aí sempre a gente dá uma abafada no vento com a mão. Nosso amigo, mas é Ailton, ele tá lá em Crateus, Ceará, né? É. A galera do Ceará acompanhando, viu? Meu amigo aqui é Eduardo Cardoso, tá acompanhando também o canal. Um abração aí, pessoal. Nosso amigo Eduardo Cardoso está acompanhando. É. Meu amigo Antônio Pontes, né, Zé? Está lá no Rio de Janeiro, acompanhando, que é primo da gente. Um abração aí para toda a família da gente lá no Rio de Janeiro. Nossos primos, minha filha que mora lá. Jorge Louvores, que estou aqui. Boa noite, mande um abraço para minha família Louvores, em Salvador, Bahia. Um abração aí para toda a família aí Louvores, lá de Salvador. É. Tamo junto. Um abraço para nossa amiga também, meu, lá no alto dos Coutos, né, na Bahia. Um abração para minha amiga Maria, tá lá no alto dos Coutos, na Bahia, já acompanhando o mau esposo dela. Um em Salvador, aí, né, meu, na capital baiana, né? Um abração para toda a galera baiana, viu? Meu amigo aqui também, Ronaldo Alves, tá lá em Pernambuco, em Ferreira, acompanhando. É, também aqui, Mel, minha família mora aí na Serra do Cabral, sou da família de Paulo Baibeiro, irmão. Tá vendo? Parecido Paulo Barbeiro, Paulo Barbeiro que morreu, né? É. Um abração aí para toda a família aí de vocês, nosso amigo Osmar, Osvaldo. Aqui, botou aqui. A gente conhece, né, Zé? É. A gente conhece, né? Nossa amiga aqui também, Dona Isabela, botou aqui. Boa noite, adoro assistir vocês batendo fava. Muito bom. Ela botou aqui que Isabel de Olinda. Tamo junto, um abração aí pra galera de Olinda, né, Zé? É, um abração para todos os inscritos. Só Maria, temos a agradecer. Maria Exalda Rodrigues botou aqui, nossa, que delícia de fava. Ela botou aqui um abraço, parabéns para vocês aí. Eu tô falando aqui da Itália. Um abração aí para você, minha amiga. É Maria Rodrigues da Itália, viu? Tá lá na Itália acompanhando. Eita, boa noite, Mel. Sou do Ceará, mas moro em São Paulo. Mande um alusão aí para meu netinho, meu netinho Heitor. Um abração aí para Heitor, pessoal aí que tá acompanhando em São Paulo, que é do Ceará e tá em São Paulo, viu, meu amigo Rejane Bezerra e o neto dele Heitor, viu? Tamo junto, meu irmão. Nosso amigo Marinaldo Eletricista em Campina Grande. É, Marinaldo Eletricista tá lá na Serra da Borborema. É nosso amigo Rivaldo de Mogeiro, né, meu? É, Rivaldo de Mogeiro. Nossa amiga aqui, irmão, olá, amigos, deixa meu espaço, ele botou admiração, ele botou no canal da gente. É, Milton do Triângulo Mineiro. Um abração pro nosso amigo Milton lá do Triângulo Mineiro. Eita, Minas Gerais. Estado bom arretado. É, Gaspar Carneiro botou aqui, sou Gaspar de Guarapari, Espírito Santo, irmão. Estado maravilhoso, né, meu? Espírito Santo. Um abração aí para você, meu amigo, lá do Espírito Santo, viu? Tamo junto. Muito produtor de café, meu, Espírito Santo. É, meu grande amigo aqui, o Wellington Fernandes, ele botou aqui que minha infância, no ano de 84, meu pai batia 30 sacas de 60 quilos. Ele tá falou batir, irmão. O pai acaba trabalhador. Um abração aí para você, meu amigo, no Rio de Janeiro. O nosso amigo Amaury também, minha amiga Shirley aqui acompanhando. Boa noite, fico aguardando tanta vontade de comer a fava. Ela botou, irmão. Um abração aí pra galera aí. Mas rapaz, é bom demais. Se a gente morasse perto, a gente ia mandar um garrafão de fava. Doval, irmão, botou aqui. Boa noite, amigo. Galera. É muito bom. É uma obra dessa, ele botou que é lá. Ele botou aqui um comentário aqui, eu não entendi, mas tá valendo, meu amigo. Um abração aí pra você, viu? Meu amigo aqui também, Maria Luzinete, mas botou aqui Maria de Mauritim, Ceará, oxe. Galera do Ceará, né? É. Acompanhando, viu? Nilza é de Campina Grande, amo seu trabalho, mas meu esposo meu esposo, ela tá falando que o esposo dela é dois riachos, né, mano? Tá vendo? Acompanhando lá em Campina Grande assistindo, viu? Tamo junto.
Galera de Campina Grande. Dois riachos desceu dali de Pedro de Salgado, né? Maria Lucinete, o esposo dela. Carmen Gonçalves botou a filha, mano. Parabéns, meu. Ela botou aqui. Tudo de bom. Valeu, meus irmãos. Forte abraço. Um carioca, cristão, Macaé, Rio Grande, Rio de Janeiro. Tá vendo? Um abraço aí pra todos os cariocas, né, mano? A gente ama os cariocas e toda a galera aqui do país da gente e lá dos outros países também, viu? O Rio de Janeiro é um estado. Hein, meu? O Rio de Janeiro é um estado muito maravilhoso, né? É muito maravilhoso. A gente já trabalhou lá, né, mano? No Rio de Janeiro, né? É lá que está concentrado a maior empresa, né? É São Paulo, Rio de Janeiro, Minas, Sandra Rio Maria, Grande do Sul. Sandra Maria comentou aqui. Parabéns, parabéns. Verdadeiro homem, homens. Deus abençoe. Ela botou, irmão. A colheita da fava é uma riqueza nordestina. Ela botou. Está lá em Rio Claro, São Paulo, não, meu amigo José Pedro da Silva. Tá vendo? Que comentou, ele disse que é uma riqueza nordestina. E é mesmo, né, Marco? É o único cereal que dá um dinheirinho, né? Meu amigo aqui também, minha amiga Maria. É muita Maria, Marco, que tem as mulheres, tem muito nome de Maria, né? Dona Maria aqui tá acompanhando aqui lá em Angra do Rei, esse Rio de Janeiro, né? É um cheiro no coração de Dona Maria, né, meu? Um abração aí pra galera do Rio de Janeiro. Mel, fiquei, a galera da Austrália também acompanhando, Maria das Dores, que eu já falei aí, já falei duas vezes já. Roberto Santos botou aqui. Sou Roberto de Recife, Pernambuco. Um abraço aí pra toda a galera de Recife, né, irmão? Tamo junto, meu irmão. Sim, Mel, e aquele menino lá do sítio Uruçu? A galera lá do sítio Uruçu também acompanhando, Neno e Lipton, lá do Rio de Janeiro. Ele tá perguntando se a gente já foi lá na feira de Caxias. A gente já foi, né, Zé? Neno e Lipe estão acompanhando, pedindo um alô para a galera de Uruçu, município de Gurien. Feira de Caxias é muito boa. Boa noite, quantas sacas de você escolhe para dar 60 quilos? É 5, né, Zé? É 5 sacas boas. 5 daquela ali dá 60 quilos, viu? Zé, meu amigo aqui também, né, Valma Santos botou aqui. Amigo, boa noite. Por que vocês não batem a fava dentro de um saco? Bate não, né? Mas bater, rasga, né? E poucas cacetadas que a gente dá, que esse saco só o saco, aí se abra. Aí não ponto não, tem que ser um lajeiro mesmo. A não ser que a pessoa vá bater pouca fava, né? Ana da Silva 10 Santos. 10 quilos. É, né, mano? Ana da Silva Santos botou aqui. Ou é Ana ou é Amanda? Eu tô 2 anos junto. Eu amo fava, plantei no meu quintal, mas ficou amarga. Tem uma fava que é amarga mesmo, né, irmão? Da Barra Grande, viu? Tem uma fava da Bajona, da orelha de jumento, bem grandona, né? Aquela barra grande assim, ó. E tem as qualidades, diz que tem as qualidades dos terrenos também, que ela larga, aquela coisa, né, irmão? Aquela amarga, né? Mas essa da Barra Miúda pode plantar sem medo. Um quilo é a fava aqui, manteiga. Uma mulher botou aqui, irmão. Fátima Fernandes botou aqui. 1 quilo aqui na Paraíba é 20 conto. A Maria. A gente vende a ver a 15, né, irmão? Por aí, né, o quilo. Estamos vendendo barato. Eu acho que ela, eu acho, não sei se é da barra madura que ela falou, né? Ainda acha caro, tem gente, né? Ainda tem gente que acha caro. Viu? Meu amigo aqui também, né, mano? Lenils, lá na região dos Lagos, Rio de Janeiro. Meu amigo aqui também, né, mano? Minha amiga Maria Luzia botou aqui, mano. Que benção, vocês estão de parabéns. Vou experimentar. Ela botou, é de Cuiabá, Mato Grosso, né? Um abração aí pra toda a galera, fiquem todos com Deus, viu? A gente só tem que agradecer primeiramente a Deus, né, Zé, por dar essa riqueza. E a saúde da gente, a gente tá trabalhando, né? Uma coisa linda dessa, viu? A galera aí. Trabalhando 10 de manhã com saúde, viu? Sem sentir nada, né, Zé? Quem não foi? Agradecer a Deus, viu? Agradecer aqui a todos os inscritos também pela presença, né, aí no canal, né? Vamos embora, meus amigos. Mais um vídeo. Seguir viagem. Amanhã a gente tá de volta. De tarde a gente vem de novo pra cá. Aí quando for amanhã de novo, se Deus quiser. Semana toda, né? Se inscreve aí no canal, minha gente. Comente, rapaziada. Deixe seu comentário também, que a gente, que a gente manda um alô pra vocês. Deixa o seu nome, né? O nome da sua família, que a gente manda, viu? Um alô aí pra todos. Pra todas as pessoas que assistem os vídeos. Pra todo geral, viu? Pra galera geral.